Está no ar mais um Bahia Motor para você que espera ansioso o sabadão para acompanhar as novidades do mundo automotivo. E olha só o que temos nesta semana. Alunos da UFBA apresentam um novo carro. Renault lança no mercado o novo SUV Captur. Picape S10 e Trailblazer atingem a marca de 1 milhão de unidades vendidas. E diretora-geral da Peugeot faz retrospectiva e fala do futuro. Isso e muito mais você confere agora no Bahia Motor. A Blitz do programa Bahia Motor foi acompanhar o lançamento do carro da equipe de Fórmula SAI na Universidade Federal da Bahia e contou com a ajuda de um repórter por um dia. Diga aí, Fadila. Olá, eu sou Fadila Marão, integrante da equipe KRT UFBA de Fórmula SAI e sou repórter por um dia do Bahia Motor. Nós construímos aqui na Universidade Federal da Bahia um carro de corrida on-road da categoria Fórmula SAI. É um carro completamente projetado por estudantes e também manufaturado por nós aqui na universidade. A equipe é composta por integrantes das diversas engenharias da Universidade Federal da Bahia. A gente precisa projetar um carro que possa ser vendido, então a gente tem que pensar em como um comprador se sentiria ao utilizar nosso carro. A gente precisa cuidar da aerodinâmica, da potência do veículo, da dirigibilidade, da segurança e de diversos outros fatores. Um dos principais componentes do nosso veículo é a carenagem. A carenagem é um componente que determina o design do veículo. Ela tem que ser extremamente aerodinâmica, para que corte o fluido e o nosso carro consiga correr melhor durante as competições. Outro componente que é extremamente importante é o nosso chassi. Nós utilizamos um chassi tubular, feito de aço 1020, que integra todos os componentes do veículo e também garante a segurança do piloto enquanto dirige. Nossa suspensão é independente, se chama Double Wishbones, e nós utilizamos sistemas de amortecimento paralelo. Utilizamos rodas slick de competição, que são as apropriadas para o tipo de pista que nós corremos. Utilizamos o motor da CBR600RR, ou seja, nosso carro tem 600 cilindradas e pouco mais de 300 kg, o que nos garante com excelente relação peso-potência. Temos também tração traseira, então todo o componente de drivetrain fica da parte traseira do veículo, desde a coroa, pinhão, corrente, diferencial e os eixos também. O sistema eletrônico do veículo é composto pela injeção eletrônica FT400 da Fuel-Tech e também estamos aprimorando nosso sistema de telemetria do carro para conseguir coletar dados enquanto corremos com ele. Estou aqui com o capitão da equipe, Leonardo Araújo. Ele vai falar um pouquinho para a gente sobre como é a experiência de ser um líder dentro dessa equipe. Primeiramente, a gente tem que saber sempre motivar todos os membros da equipe, certo? Uma coisa que você tem que levar com você, tem que ser uma coisa que você goste de fazer também. O que me motiva a estar na equipe hoje é poder passar o conhecimento que eu tenho para todos os membros e poder motivar todos a trabalhar como eu trabalho dentro da equipe, certo? O projeto aqui na Universidade Federal da Bahia começou em 2009, apenas com um projeto em computador, certo? A gente não teve carro construído em 2009, 2010. O primeiro carro foi em 2012 apenas. E desde lá a gente vem levando o carro para a competição, que é em Piracicaba, São Paulo. O melhor resultado foi no ano retrasado, que foi em 2015, certo? Eram 38 equipes, a gente foi 15º. Esse ano foram 50 equipes e a gente ficou em 16º. A gente não fez algumas provas que a gente fez no ano 2015, por isso que a gente teve a queda de uma posição. A equipe hoje é formada atualmente por 22 membros efetivos e tem alguns membros que são calouros, são trainees ainda, estão em fase de treinamento e vão ser inseridos na equipe ainda. Muito obrigada, eu sou Fadila Marão e fui repórter por um dia do programa Bahia Motor. A novidade do início deste ano vem de uma montadora que ganha espaço a cada dia e está incomodando a concorrência. A Renault acaba de lançar o SUV Captur e o Bahia Motor, lógico, estava lá. Finalmente a Renault colocou no mercado o SUV Captur. É um carro que vai brigar num segmento que já está cheio de novidades.
É um segmento que tem crescido muito nos últimos tempos no Brasil. E esse carro chega como o maior da categoria, o que tem o maior entre-eixo, que tem o maior espaço interno e o maior porta-malas. Ele tem controle de estabilidade, assistente de rampa. Ele vem em duas versões de motores, o motor 1.6 e o motor 2.0. 1.6 câmbio manual e 2.0, que é esse que nós estamos andando aqui, com câmbio automático. O espaço interno é realmente bem interessante e a postura de dirigir muito boa. O design do carro está um show. E a Renault entra de vez na briga do SUV. Olha, o segmento de SUV é o que está mais crescendo no Brasil. E a Renault está apostando nisso. Estou ao lado de Kaique. Kaique, apostar num segmento tão competitivo assim com o Captur, vocês estão realmente muito confiantes. Sim, a gente tem um produto que a gente acha que é muito competitivo, né? Os destaques, eu diria, primeiro, o design. Acho que o design é uma das coisas mais importantes nesse segmento. E a gente está vindo com um design completamente novo, né? Alinhado ali à nossa nova identidade mundial. E é um dos pontos fortes do produto, a gente acredita. Além do design, né, do carro como um todo, trazemos a novidade da pintura Biton, né? O teto diferente do restante do carro. São 9 opções para o consumidor. Então a gente sabe que isso também deveria atrair bastante os clientes para esse produto. Mas não é só isso. O carro já vem bastante completo, de série com controle eletrônico de estabilidade, 4 airbags. E é um carro que tem, no segmento, a maior altura do solo, a maior posição de dirigir, o maior porta-malas. Então a gente acredita que tem atributos para poder entrar com competitividade, digamos assim, nesse realmente segmento que é aquele segmento que tem mais crescido no Brasil. O cliente brasileiro cada vez mais quer esse tipo de produto. Aí estamos entrando com esse produto para poder somar a oferta já hoje do Duster, né? Que é já um carro vencedor, altíssimos volumes do mercado brasileiro. E esse carro vem numa faixa de preço acima do Duster, que traz um pouco mais de conteúdo, de sofisticação. Mas na realidade, eu destaquei no test drive o design dele e posição de dirigir. Achei maravilhoso, uma visibilidade fantástica. Internamente também o carro está muito bom e ele está muito espaçoso. É, a gente está fazendo uma oferta que tem todas essas características, a gente sabe, altura de dirigir, posição de dirigir, né, e design, mas não é só isso, né? Acho que vale dizer que a gente tem uma gama hoje interessante. Uma versão 1.6, já com ESP e 4 airbags de série, para quem quer economia de combustível, motor super moderno, 1.6 todo em alumínio, que traz a tecnologia da Fórmula 1, né, de recuperação de energia, para poder deixar o consumo ainda mais baixo. Isso, esse carro faz com que ele seja nota A no programa do Inmetro de consumo de combustível. Mas, e outra opção? Mas nós fizemos o test drive no 2.0, tá? Que com gasolina vai a 143 cavalos de potência, com etanol 148 cavalos de potência. Também uma fera, né? Exatamente isso. Quem quer mais desempenho, um 2.0 com câmbio automático. Esse motor também tem um sistema de recuperação de energia e tal, mas aqui o forte realmente é o desempenho. Então você tem uma versão mais focada em consumo e outra mais no desempenho. Também vem completa já, também com ESP, 4 airbags, uma série de conteúdos novos e interessantes. Vale falar de design um pouquinho mais, que a gente acha que é realmente um dos pontos interessantes é a frente do carro, onde a gente traz um farol em LED na parte inferior do para-choque, que tem um formato de letra C, que é uma característica muito diferente. E essa luzinha em LED é aquela luz diurna, que aumenta a segurança, é também o farol de neblina, e também quando você vai fazer uma curva ou estacionar o carro, ao virar o volante, ele ilumina mais o lado que você está virando. Então é um detalhe tecnológico e de design ao mesmo tempo. Agora, o que, que vocês estão pretendendo com ele? Qual o patamar que vocês querem chegar? Até porque vocês já estão anunciando mais 2 SUV para este ano ainda. É, a lógica é essa. A gente tem já hoje uma gama realmente de sucesso. O Sandero, entre os mais vendidos do país. O Stepway, que já também é um carro mais alto, é o líder desse segmento de carros compactos mais altos. O Duster vai muito bem, a Oroch vai muito bem. E vamos ampliar a nossa oferta. Então, Captur é o primeiro de 3 produtos que chegam esse ano. Então, Captur, um SUV médio, o maior do segmento, maior porta-mala do segmento, a maior altura do solo e com essa gama de motores 1.6 e 2.0. Depois dele, nós vamos lançar ainda um SUV ainda maior,
realmente o segmento alto, premium, como a gente fala. E aí depois vamos vir para o segmento de carros compactos. Vamos lançar o Kwid, um projeto que, assim como o Captur, é 100% desenvolvido pela engenharia da Renault no Brasil. Temos mais de 700 engenheiros na nossa fábrica lá em Curitiba, além do centro de design aqui em São Paulo. Aí é curioso falar um pouquinho mais do Captur, que várias das novidades de design do Captur brasileiro chegarão ao Captur europeu depois. Então, nós estamos aqui desenvolvendo novidade de design que depois chegará na Europa. E o Kwid é a mesma lógica. É um carro que a gente define como um SUV compacto urbano. Por que SUV? Ele tem essas mesmas características. Ele vai ser o carro com a posição de dirigir mais alta entre os carros compactos. Ele é o carro que tem o para-choque dianteiro, né, mais curto. É o ângulo de entrada, né, que a gente fala, e assim como o ângulo de saída. Então, para encarar uma valeta na cidade, um quebra-mola, sair no estacionamento, numa rampa, né, de um prédio, por exemplo, o cliente não vai se preocupar, porque o carro é alto, é robusto. Tudo isso em um carro compacto. Então, é o ideal para as grandes cidades. O carro que tem as características do SUV, porém compacto, com grande espaço interno, bom porta-malas. Então, é uma proposta inovadora no mercado brasileiro, que hoje não tem um SUV compacto. Bom, dizem que você já está em quarto lugar em termos de market share. É daí para frente e a briga vai ser assim mesmo? É, a Renault vem numa trajetória crescente de participação no mercado. É fruto, né? Isso é resultado dessa estratégia de ampliar a gama, de renovar os produtos. E realmente esse ano, com mais 3 novos produtos, nós vamos realmente continuar esse crescimento no mercado brasileiro. Para dar um pouquinho de número, né? Lá em 2010 a Renault tinha 4,8% de participação de mercado. Fechamos o ano de 2016 com 7,5%. Né? Crescemos aí 0,2%. E esse ano, óbvio, a ideia é continuar crescendo. Não temos nenhum objetivo de número, nem de colocação no ranking do mercado, mas sim de ter uma gama de produtos, né, que tenha uma oferta que satisfaça os nossos clientes e atraia novos clientes para a nossa marca. Com isso, continuar crescendo. Para encerrar, nesse crescimento, mais novidades para a Bahia, para o Nordeste como um todo, concessionárias, como é que está o mercado baiano? Esse é um mercado extremamente importante para a gente. A gente fez agora recentemente, né, uma mudança na rede, tem concessionários novos, que estão indo muito bem. Agora, esse ano, a gente até deve estar presente lá na Bahia, para a gente poder, em alguns momentos, falar um pouco mais da rede de lá. Tem novidade em termos de serviço também, que é o nosso Renault Minuto. Então, vem novidade por aí na Bahia também, com essa renovação de concessionários que nós tivemos. E, lógico, chegada de novos produtos é sempre um momento importante para fazer com que aumente o fluxo das concessionárias e aí gerar novos negócios. Parabéns, um belo carro. Boas vendas. Muito obrigado. A sua opinião já nos deixa aí animados com os resultados, né, desse lançamento. Muito obrigado, um prazer estar com vocês novamente. Bom, o SUV Captur chegou. E junto com ele chegou um espaço magnífico chamado La Maison Renault. E eu estou ao lado do gerente de publicidade da Renault. Que criatividade foi essa, Cláudio Ravix? É La Maison Renault, uma mistura fantástica de cultura, música, gastronomia. Boa tarde a todos, um prazer recebê-lo aqui na nossa Maison Renault. Você viu que zorra a gente aprontou aqui? Na verdade, isso aqui foi uma casa construída de fato para poder marcar o lançamento do Renault Captur. A gente queria fazer muito mais do que uma simples experiência fechada. A gente queria contar essa história do Captur maravilhosa para uma cidade inteira e para o Brasil inteiro por meio digital. Então a ideia é, por que não mostrar esse momento de redescoberta da Renault, construindo um espaço novo na Rua Oscar Freire, o principal centro comercial de São Paulo, para poder mostrar o carro para o público que está aqui, rodando, né, nessa rua, de uma maneira diferente. Não simplesmente uma loja normal, um showroom normal, onde se coloca o carro e as pessoas vêm e conhecem o carro. Não. Uma casa de experiências, de fato, onde a pessoa acessa um café, passa por um túnel de sensações, né, com a marca, conhece o produto, uma galeria de arte pintada exclusivamente pelo artista plástico Espeto, e chega nesse jardim maravilhoso aqui de sensações, onde durante 21 dias teremos 48 eventos gastronômicos, musicais, de arte, para que as pessoas possam realmente, de fato, experimentar a nova Renault e conhecer o Captur também. É uma ideia, um novo olhar sobre a Renault. Por aqui passam cerca de 500 mil pessoas, então vocês querem realmente impactar com essa SUV? A ideia é essa, na verdade já impactar com a marca, né? Com a La Maison Renault. As pessoas que passam aqui do lado de fora já se, né, impressionam muito com esse espaço.
você sabe muito bem, era um posto de gasolina 40 dias atrás e virou essa maison enorme, esse espaço de 800 metros quadrados. E mais do que isso, que as pessoas de fato possam redescobrir a marca de uma maneira intrigante e experiencial. Hoje em dia, muito mais do que simplesmente a rede de concessionária, as pessoas normalmente já conhecem o carro todo pela parte digital, pelos sites, enfim. Então as pessoas não querem simplesmente só ir à rede e comprar o carro. Elas querem vivenciar a marca de uma maneira diferenciada. Então a gente está trazendo aqui para dentro da Maison Renault eventos diferenciados para o público que realmente vai comprar esse produto, que possa conhecer e se encantar. Na área de cultura, o que é que vocês estão programando para cá? Ah, tem muita coisa bacana. A gente já começa a abertura, né, do evento no domingo, né, com um bloco de carnaval tarado em você, tradicional aqui na cidade. Vamos ter também ensaios abertos com Marcelo Genesi, com a Ana Canhas, com a Marina Della Riva cantando Dorival Caymmi, que é maravilhoso, com a Mamundi, com o Chico Chico, filho da Cássia Heller, que se apresentava pela primeira vez em São Paulo, dentro da Maison Renault. Então, assim, da parte musical, estamos muito bem cobertos com atrações super interessantes. Da parte gastronômica, Cloto Agro, o Rodrigo do Mocotó, o Ibra Serri, o chefe da Isibra Serri, Beni Novak. Então a gente tem tanta atração bacana, ou seja, tem muita coisa aqui. Enfim, as pessoas que puderem, né, conhecer a Maison Renault vão ter experiências gastronômicas e musicais muito qualificadas. E se quiser conhecer detalhes sobre o Captur? Sobre o Captur, tudo disponível no nosso site. É só acessar renault.com.br/Captur Experience. Aí tem detalhes sobre o carro, sobre a Maison, com as atrações todas, datas, preços, enfim, tudo aquilo que a pessoa precisa saber para poder conhecer a casa durante esse período que vai até o dia 12 de março. Você que é o homem da publicidade, o que, é que vocês estão preparando? Me parece que tem alguma coisa com relação ao Museu do Futuro para o lançamento oficial também do Captur. Na verdade, sim. A gente tem até o dia 11 de março uma campanha com a Marina Rui Barbosa, embaixadora da marca, convidando as pessoas para poder conhecer o carro na rede de concessionária e fazer o test drive. Isso é muito bacana. Mas no dia 11 tem uma surpresa. Esse carro aqui vai fazer um passeio pelo museu, e não só em volta do museu. Ele vai entrar dentro do museu do MAC no Rio de Janeiro, com algumas situações muito interessantes, incríveis. Enfim, é uma campanha matadora. Afinal de contas, qual é o grande objetivo de vocês? Alcançar que patamar com esse SUV? Na verdade, a gente, né, a Renault vem com uma ofensiva SUV muito grande, né? Então, esse ano a gente vai lançar 3 novos SUVs. O Captur é o primeiro. Vem um Koleos, que é um SUV maior, mais premium. E depois o Kwid, que é um SUV compacto, vai ser lançado no segundo semestre. Então, a ideia da Renault é oferecer para o cliente a mais completa linha de SUVs do mercado. Desde o primeiro de entrada até o mais premium, que é o Koleos. E o Captur é fundamental, que posiciona realmente a marca no novo momento para jogar num segmento super disputado, mas que eu tenho certeza, nenhum carro tem design à primeira vista tão lindo quanto o novo Renault Captur. Então, beleza, boa sorte. E realmente esse espaço La Maison Renault está muito bonito, muito charmoso. Parabéns. Obrigado, Selma. Te espero aqui para alguns eventos nossos também. O pessoal da Bahia, quem quiser dar um pulinho aqui, nosso convidado para poder conhecer a La Maison Renault. A gente vem para acompanhar essa zorra que a Renault inventou aqui em São Paulo. Agora vamos mostrar que a S10 e a Trailblazer atingiram a marca de 1 milhão de unidades produzidas no Brasil. Confira. A Chevrolet S10 e Chevrolet Trailblazer atingiram a marca de 1 milhão de unidades produzidas no Brasil. Feitos no país desde 1995, tanto a picape como o SUV da Chevrolet são pioneiros em seus respectivos segmentos no país. E essa história começou em meados dos anos 90, quando a produção de utilitários era polarizada no país. Foi então que a Chevrolet começou a produzir no Brasil sua linha de utilitários de porte e preços intermediários, a picape S10 e o SUV Blazer, que logo caíram no gosto do consumidor.
prova desse sucesso está na marca de 1 milhão de unidades produzidas no Complexo Industrial de São José dos Campos, em São Paulo, atingida neste mês de fevereiro. Desse volume, cerca de 85% vem da picape S10 e 15% da Blazer, que passou a se chamar Trailblazer em sua segunda geração. Além da robustez e potência, a linha 2017 da S10 e da Trailblazer passou a se destacar também pela conectividade total. Os dois modelos são os únicos em seus respectivos segmentos a oferecer sistema Multilink, o MyLink, com Android Auto e Apple CarPlay, mais tecnologia de telemática avançada, o OnStar, que permite ao usuário comandar diversas funções do veículo pelo smartphone. No ano passado, a S10 ganhou 4 versões, que somam as conhecidas configurações LS, LT e LTZ, ampliando o leque de opções de acabamento do utilitário de maior sucesso do segmento. Além de mudanças visuais e de acabamento, a nova S10 estreia em 2017 com importantes evoluções mecânicas e de conteúdos que a posicionam como a mais tecnológica do segmento. Suspensão e motor recalibrados, direção elétrica, alerta de permanência na faixa e OnStar são os principais destaques. A diretora-geral da Peugeot, Ana Tereza, fez uma retrospectiva da marca e aproveitou para apresentar as novidades para 2017. "2016 não foi um ano fácil, é verdade. Mas aqui, na Peugeot, entendemos que na crise não podemos esmorecer. Só para vocês anotarem, em 2016, num cenário de queda de quase 20% de mercado, avançamos a nossa participação de mercado, passando de 1 para 1,32, vendendo mais de 26 mil unidades. Isso é resultado da aceleração na atualização da nossa oferta de automóveis no Brasil. Lançamos o novo Peugeot 208 com motor 1.2 PureTech, o carro mais econômico do Brasil segundo o Inmetro. Relançamos a Partner, imbatível no seu segmento. Provamos nossa experiência com os SUV, na chegada do novo Peugeot 2008 Crossway. E passamos a vender toda a linha 308 e 408 com os premiados e eficientes motores turbo THP 1.6. E para 2017, a meta é sim vender mais carros. Qual montadora não quer isso? Esperamos ter um novo aumento na nossa participação de mercado, passando para 1.6 no final do ano. Porém, mais do que vender carros, um dos nossos objetivos para esse ano, se não o principal, é continuar surpreendendo os nossos clientes. E ainda, teremos a chegada do novo Peugeot 3008, um autêntico SUV com design inconfundível que carrega a evolução do Peugeot iCockpit e toda a sofisticação característica da marca Peugeot. O novo Peugeot 3008 se confirmou como um dos maiores sucessos da indústria automotiva europeia nos últimos tempos. Enfim, com essa fórmula de excelência no atendimento, aliada à qualidade dos nossos produtos, temos em mãos as condições para avançar de maneira sustentável no mercado brasileiro. Por isso, não pensamos nas dificuldades do ano passado ou nas incertezas deste ano. Eu tenho certeza que 2017 será ainda mais vencedor para a Peugeot." Chegando ao fim, mais um Bahia Motor, mas você sabe, nós continuamos nas redes sociais, como o programa Bahia Motor, no YouTube, Instagram e também no Facebook, e você é super bem-vindo, tá bom? Semana que vem estamos de volta aqui nesse mesmo bate-horário, nesse mesmo bate-local, e eu tô aqui te esperando, tá bom? Tchauzinho!